E Marcelo Rebelo Sousa espera que o primeiro-ministro demita João Galamba. Já António Costa defendeu o ministro das Infraestruturas e diz que o governante agiu bem. Têm sido longos dias no governo. A polémica da demissão do ex-adjunto de João Galamba pode levar a mais uma baixa no executivo de António Costa. Marcelo Rebelo de Sousa espera que o primeiro-ministro demita João Galamba. Em causa está o recurso aos serviços de informação e segurança, depois de Frederico Pinheiro, ex-adjunto ministro, ter levado um computador do ministério. Segundo informação avançada pelo Expresso, o Presidente da República falou com o Primeiro-Ministro por telefone, no sábado, manifestando reservas sobre o que se passou no Ministério das Infraestruturas, incluindo o recurso ao SIS. O chefe de Estado considera que esta situação coloca em causa a credibilidade do Estado e por isso espera que João Galamba seja afastado do cargo que ocupa desde janeiro. Marcelo Rebelo de Sousa comunicou esta posição a Costa depois da conferência de imprensa do ministro, no qual Galamba relatou o confronto com o ex-adjunto. O primeiro-ministro não terá dado garantias de que iria demitir o novo ministro das Infraestruturas. Já ontem, na chegada a Lisboa, Costa classificou como inadmissíveis os acontecimentos recentes que envolvem o ministro das Infraestruturas e o ex-adjunto, mas considerou que João Galamba agiu bem. Numa entrevista à RTP, na primeira vez que comentou o caso, disse que o que se passou nem a título excepcional é admissível, mas que é legítimo que um ministro demita um colaborador em quem perdeu a confiança. No entanto, Costa garante que não foi nem tinha de ser informado sobre a ação do Serviço de Informação de Seguranças e sublinhou que ninguém no governo deu ordens ao SIS.